Nós casamos em 1970 e fomos fazer nossa vida, né, eu e meu marido, sozinhos. E no começo a gente pagava aluguel, só que naquela época nós éramos católicos. Uma vida muito ruim, eu fiquei um tempo desempregado também. Passava necessidade, né? Antes de conhecer Jesus, antes de conhecer a palavra. Tive 4 filhos e sempre aquela vida apertada, tudo sofrido. O dinheiro era tudo contadinho. A minha sorte é que eu sabia costurar e as roupinhas das crianças eu mesma fazia. Meu marido trabalhando e eu economizando em casa. Nós juntamos um dinheirinho, 10 mil reais, assim, né? Compramos um terreno, né? Foi feita uma casa de madeira, a própria imobiliária que vendeu o terreno para nós, ela se prontificou e fez a casa de madeira, pequenininha, de madeira, simples. Antes não tinha cozinha, era só um lavabo, assim, provisório. Eu sonhava de ter uma cozinha, um sofazinho bem daqueles, bem simplesinho, né? Que tem 2 pezinhos, assim, bem simples, né? Só, não tinha mais móveis. Daí ficamos morando ali durante 20 anos. Compramos uma televisão, que não tinha nem televisão. E daí começou a assistir, depois de 20 anos, o missionário, né, na televisão. Quer dizer, que não fui eu que comecei a assistir. Meu marido começou a assistir. E daí eu comecei a falar, mas agora você está assistindo esses programas evangélico, crente? Ele dizia, mas vem aqui escutar, olha a palavra. Conheci Jesus por intermédio do R.R. Soares. Era o Show da Fé. E daí eu comecei a escutar assim, meio atrás da porta, né? Comecei a gostar da palavra, comecei a sentar lá no sofá e assistir. Ele falou, ah, vamos nessa igreja? Aí fomos na igreja, ficamos um ano e pouquinho na igreja. Daí já fizemos um curso, se batizamos. Comecemos a conhecer Jesus, melhorou bastante. Já quando a gente aceitamos Jesus, que fomos batizados, em 2001, já em seguida começamos a ser, logo em seguida, começamos a ser patrocinador. Ele pagava 3 patrocínios na época, assim, para os filhos e para mim e para ele. Patrocínio para ele poder sair, para poder pregar a obra de Deus, né? A vida nossa parece que foi assim, levantada, assim, Deus foi abençoando. Meu marido foi ganhando aumento, pegou um serviço melhor. Compramos a nossa TV. A nossa TV, para nós, foi muito boa. E nós fomos grandemente abençoados e muita paz dentro de casa. E logo em seguida, alguns meses após, nós já começamos a construir a casa. Porque Deus abençoou, prosperou. É uma casa muito abençoada, ficou muito bonita, muito grande. Fizemos essa aqui. Fizemos lá a casa nos fundos e não ficamos devendo nada para ninguém. Ele se aposentou. A gente fica muito contente e muito feliz. Todo assim tem 14 quartos. A cozinha, uma lavanderia bem boa, né? Eu estou muito feliz porque tem uma casa que eu nunca pensei de ter uma casa assim boa, confortável. Tenho tudo agora. E mais que o melhor que eu tenho é que estou com Deus, com Jesus no coração. Quero agradecer. E também quero agradecer ao missionário Herélio Soares na televisão. Porque foi através dele que nós se convertemos, tanto meu marido como eu. Sem Deus, nós não faz nada, nada. Até o ar que nós respiramos, nós dependemos dele. Deus abençoa cada dia mais e mais, abençoa os filhos, né, que foram casando, e cada um a sua casa. Está muito boa a vida financeira. Graças ao paizão lá em cima, né? É ele que comanda tudo.